fica com um olhar ainda mais feminino. Ele se sente bem assim, tanto que ia assistir às aulas maquiado. Walter estudava nessa escola municipal no bairro da Guabiraba, no Recife. No ano passado, pediu para sair. Ele teria sido humilhado várias vezes, até pela diretora da unidade. Eu chegava na sala, tinha uns professores que eles não gostavam. Dizia, que palhaçada é essa? Não tem precisão de você vir assim, e rindo, zombando. Eu sabendo que aquilo era deboche. Aí eu ficava muito constrangido. Às vezes eu reclamava na direção e era mesmo que nada. Ela só dizia que era para diminuir a maquiagem, que não precisava, que eu ia fazer circo, nem ia fazer nenhum show. Além de ser vítima da homofobia, o estudante ainda sofreria com a intolerância religiosa. O caso chamou a atenção de Manuel. Ele era o professor de arte e religião. Era porque foi afastado da escola quando formalizou no Ministério Público de Pernambuco uma denúncia contra a direção da unidade. Manuel teria sido o segundo professor afastado por motivos bem parecidos. Preparando uma aula sobre orientação sexual que a Prefeitura do Recife coloca como conteúdo que deve ser apresentado, aí uma professora falou que não tinha condição de eu ficar mostrando imagens de gays para os alunos, que aquilo era inconcebível. A denúncia está em fase de averiguação no Ministério Público de Pernambuco. A Secretaria de Educação, Esporte e Lazer do Recife disse através de nota que foi aberta uma sindicância para investigar esse caso. Já foram ouvidos professores, estudantes, pais de alunos e também conselheiros tutelares. Nenhum caso de homofobia foi constatado. A Secretaria de Educação disse ainda que as denúncias feitas ao Ministério Público foram feitas por pessoas físicas, o que não representa a opinião da unidade escolar e mesmo da Secretaria. Já o Ministério Público de Pernambuco informou que a denúncia foi encaminhada para a Promotoria de Direitos Humanos e já está sendo apurada. Jornal da Clube faz uma rápida pausa para o intervalo, são 7h30 no Recife, daqui a pouco você confere uma...